Pô, mas já chegamos no meio da lava. Ah, não. Achei que eu já tava em cima da lava já. Esse aqui, que é legal que eu achei, ó. Esse no meio aqui é o Pacapancho. Pacapancho. É, aí onde é que tu. É, tu tem que pegar o Jugger primeiro, o Juggernaut lá, sabe? Carai, mosquitada. Beleza, deixa eu ver teu personagem como é que é aqui, um doutor, o que que é? Eu tenho um cara de óculos, de terno. Ah, o teu também, eu também. Nossa, já chegou um ali, muito louco. Cadê o zumbizão? Vem cá, zumbizão. Ah, mata na faca. Até o level 3 é uma facada só. O problema é que... Não! Sabe qual é o problema? É que eu não configurei o controle aqui nessa bosta. Ah, então vai e configura que dá tempo, eu acho. Aproveita que eu te protejo. Options... Melee. Cadê o melee aqui? Interact. Eu botei a facada no mouse. Fica mais fácil. Ah, eu também. Não. Mil vezes. Aí, beleza, já era. Nós que voa. Tá. Mas mete uns tirinhos nas pernas assim que... Ah, não. Não, até o level 2 tu pode matar ele só na faca. Aí uma facada só já mata. Ui, que eu errei ainda. Já caí, cara, você acredita? No level 1. Não, é porque tu tava no fogo já, por isso. Vem cá, zumbizão. Deixa eu te dar um pix aqui. Aí. Meteu uma morfina maldita aqui. Aqui tem o Quick não, o Self Revivor aqui em cima. É, no 2 ele não. Pra 2 ele não funciona tão bem assim não. Eu nem sei se tem o céu. Não, mas é que daí tu volta, né? Ó. Não, mas daí tipo, pra, em dois, pelo menos no Black Ops 1 era assim. Então deixa eu ver se tem lá pra comprar. Se, a gente já vamos descobrir aqui em cima. Que porra que é essa aqui? Ah, tem, olha aqui, é aqui, ó. Toma, filha da puta. Bixi. E aqui a caixa mágica tá aqui em cima também, ó. Onde que tá? Ah, aqui. Ah, beleza. Quanto que tá? 950 também. Ó, um zumbi. Aí aqui, ó. Aí é 1500, puta, em 2 é 1500. Sozinho é 500 só. Sai fora. Ah, tá pensando o quê? Nossa, esse bicho é feio, velho. Na boa, esse daqui bateu o recorde. Só tem que cuidar pra não ficar trancado aí agora. Porque ele se encurrala a gente aí embaixo. Toma aí, filho da puta. Opa, agora esta é só peixeira que voa. Toma aí. Agora não acho ninguém pra passar a naifa neles aqui. Beleza. É que virou level. Ah, eu, tá. Virou level. Sai do fogo, seu burro. Pô, tem um negócio aqui agora, ó. É tombstone. Eu não sei o que é esse tombstone. Nunca vi isso aqui. Em dois não tem, em um sozinho não tem isso aí. Pô, mas já é um mapa bem grande, né, cara? Pra quem não abriu porta nenhuma. É. Vem cá, o zumbi lento. Deixa pra comprar arma depois, tenta. Explodiu. Tenta... É, ó. O Jug tá lá em cima, lá, ó. O Juggernaut tá lá em cima. Lá tem uma MP5 pra comprar também. É, o importante é o Juggernaut, né, cara? É, tá lá em cima, só que tem que esperar. Eu vou comprar uma shotgun que tem aqui, ó. Tem um cara gritando já aqui. Pô, mas o mapa já tá tudo aberto, pô? Ah, não. Não, tem um monte de coisa pra abrir. E daí a gente consegue. Os caras tão pulando, ó. É, eles vêm lá de cima. A gente consegue rodear o mapa por aqui depois. Ui. Caramba. Sai do fogo! Porra, eu tô pulando feito. Cuidado pra não te trancar, hein. Ui, corre. Sai. Corre. Caralho, muito. Sai daí. Em dois vem bastante zumbi. Acabou minha munição, velho. Agora é só... Vai ter que comprar uma arma só na frente. Só granada que voa. Ô, valeu. Minha granada foi parar no mundo de Nárnia, velho. Ela caiu, acho, nessa fenda do inferno. Caralho, ô. Peguei munição. Boa. Ah, o Max Armor. Boa. Ixi, manhinha. Caralho, mas alguma coisa tá de errado aqui, cara. O que deu?
Porra, eu vou pulando aqui pra desviar do fogo e caio justamente no fogo, porra. Mas esse foguinho tu não morre, tá ligado? Só se tu ficar muito tempo em cima dele. Bom, tá. Você dá uma tostada nervosa mesmo? Vamos tentar abrir isso aqui, ó. Tu quer comprar uma metralhadora boa? Aí tu compra a metralhadora aqui, ó. Tá, porra. Olha que coisa feia. Vem cá, vem cá. Onde que você está? Eu não sei. Tô aqui, ó. Naquela parte aqui do lado de cá, ó. Ah, tá. Tô te vendo. Olha só. Tudo aqui, sem perna. Vem cá. Aqui tem uma... Ó, tá aqui no cantinho aqui, ó. Na parede ali, ó. MP5. Aqui? Acho que é uma MP5, isso aí. É. Ui, zumbi, levei um susto agora, maldito. Qualquer coisa, se ficar encurralado aí, tu volta pra cá, hein. Opa, ó. Cabum. Cabum. Morre geral aí, seus arrombados. Morre mesmo, arrombado. Isso aí mesmo, tem que morrer, tá certo. Ih, já tô no level 4 já, hein, velho. Meu recorde pessoal. Dois vai mais rápido, só que é mais difícil. O que, que é isso aqui? Vamos ver. É o Juggernog. Juggernog é Juggernaut. Sei lá como é que se fala isso. Juggernog. Juggernog. Deixa eu ver. Tá, eu vou. Tu comprou o Juggernog já? Não dá, né? Ainda, né? Não, é 3 contas, eu acho, agora. É, não, é 2.500. Te salvei, hein? Não vai ficar trancado aí, hein? Se arrombar. Cara, acho que antes eu vou comprar o Quick Revive lá. O Self Reviver. Eita porra. Ui! Fodeu, fodeu! Faz círculo. Anda em círculo. Não. Vai morrer, hein? É, eu morro, mas eu deixo uma granada aqui pra vocês, filho da puta. Calma, calma. Ah, e legal mesmo, os caras saíram tudo e minha granada explodiu em mim. Ah, tu foi lá no canto, né? Putz, lá é foda. Pera aí que eu tô rastejando aqui, feito um lagarto aqui, já chego aí mais perto. É, tô indo aqui, ó, tô chegando perto até. Agora eu vou te salvar, segura aí. Aí, acabou o round, beleza. Vamos ver mais. Messias está me salvando. Tá, vou comprar o Jug. Alguém está chamando no Skype. Aproveita que dá pra comprar o Jug. Ah, é, vou comprar sim. Não, eu tô indo aí. Onde que está? Aqui? Isso, eu tô saindo fora aí, firmeza. Ah, mas valeu, Sik. Falou, um abraço pra vocês aí. Abraço do gaiteiro. Caralho, que susto, velho. Um zumbilesco aqui, ó. É foda, cara, eu tô com uma shotgun aqui, não é muito boa. Uai! Só que o negócio é com ela mesmo, por enquanto. Deixa eu correr daqui pra não ficar trancado. Double XP. Sai daqui, ó. Nossa, essa parece a Route 11, velho. Pegou, tá com uma granada aí no pé desse filho da puta aí. Ô, valeu. Bom saber que minha granada faz. Não faz nem cosgas. Eu também. Eu não tenho. Ai, quase morri, beleza. Aí. Tá, agora. Tá, vou comprar a caixa lá, velho. Vamos lá comprar rapidão então. Antes que comece o novo round. Já começou o round. Ih, rapaz, já tem um cara aqui gruindo nas minhas costas. Onde é que eu dou suporte aqui? Aí pega, caralho. Não, essa arma não presta.
Vai. Porra, tá acabando. Ai! Isso veio de cima! Eita porra! Deixa eu fugir daí. Foge que tu vai ficar encurralado, cuidado. Peguei uma arma boa aqui. A XM8. Tô ficando sem munição aqui, caramba. Didi! Sai, corre! Fodeu! Escapei ainda. Sou boss. Sou boss. Nossa! Eu trouxe mais uns amiguinhos aqui pra ti, pra se juntarem à festa. Tô sem munição. Deixa eu subir lá em cima e comprar uma... Não, não vou comprar não. Tem mais um tiro só. Ah, vou ter que comprar munição aqui mesmo. Beleza. Eita porra! Para de correr, caralho. Você quer fazer alguma coisa aí? Eu tô arrumando. Aí, boa. Tá, tive que comprar ali porque o negócio tava enfeiando ali. Vai comprar a caixa lá de volta. Tem a caixa que tem perks aqui dentro, tem perks ali, ó. Aqui atrás tem mais um perk. Vai comprar a caixa? Porra, vai lá. É que eu só tô com uma arma boa aqui, com umas munição decente. Ó, tem cara aqui em cima. Ah, peraí. Traz mais gente aqui que tem a bomba aqui, ó. Deixa eles virem aí e nós pega a bomba aqui, ó. Ah, vou pegar agora. Beleza, pega na caixa então. Eu vou pegar o Quick Revive aqui. Vou comprar caixa então. Não tem grana pra comprar caixa. Peguei uma flecha aqui, velho. Não sei pra que significa. Pra que serve essa porra? Pô, essa 5-7 é boazinha, eu acho. Olha, mata! Mata mais do que o filho do Zé Boneco. A 5-7, né? Corre agora. A 5-7 é boa, né? Caramba, bicho. Não para de vir zumbizeira aqui. Bicho, os caras saem dentro do carro, velho. Tá de boa aí? Aqui eu tô rodando com uns loucos aqui. Não, aqui só tem dois. Tá tranquilo. Esse mapa aqui, que achou desse mapa? Legal, né? Não é tão difícil, aparentemente. Só peixeira que voa agora. Ah, extra kill, por isso. Agora mata fácil os caras. Rapaz! Trancada, hein? Não, os caras estão explodindo tudo, estão pegando fogo. Aê! Você fodeu! Peguei um ursinho aqui. Ah, o ursinho não é nada, né? O ursinho ele muda a caixa de posição. Ah, tá, beleza. Ursinho arrombado. Tá de boa aí? Eu tô rodando aqui com 1 zilhão de zumbi atrás de mim. Tem muito zumbi, não sei nem como é que eu tô conseguindo sobreviver. É, tá indo aqui. Tô sem munição, vou ter que comprar munição. Ah não, me trancaram, filha da puta! Puta, cara, eu fui atravessar a porra da porta. Não, pior que tem pouco. Tipo, aqui já tô bem distante de onde tu tá, tá ligado? Daí eu acho que não vai dar pra chegar aqui. Quando tu chegar aqui já não vai ter mais ninguém já pra tu se preocupar. Se bem que tá nascendo mais aqui. Ah, então nem vou aí não. Aqui tá agora, foda. Agora parou. Não, trancou! Sai, trancaram. Ah, caralho. Ah, é ruim mesmo, né? Não, é que tem que comprar o self-reviver, não adianta. O self não é self-reviver, tem que comprar Mas... porque... É self? Mas acho que pra dois não faz muito de sentido, cara. Pra dois eu acho que só faz tu levantar mais rápido. Tipo, tu ajuda teu amigo mais rápido, mas tu não revive sozinho. Não, é que se, por exemplo, assim, acontecer dos dois morrer, revive, entendeu? Eu acho que não, hein, cara. Aham, revive. Nunca... Revive, sim. Ah, não, não revive não, porque eu tinha e não reviveu.
Tá certo, não revive. É, só pra dois, e o que que ele faz é... Tu ajuda teu amigo mais rápido, tu, pra levantar. E esse vídeo é mais um oferecimento de FebraJoga, a Federação Brasileira de Jogadores de Games. Acesse www.febrajoga.com.br.